Pra todas as minas firmeza. Pra todos os vagabestes. Vai começar mais uma. Batalha da Leste. É isso mesmo. Tira a mão pra cima, se levanta a mão, Zanabeste. Vida pra é grande pra mostrar o meu legado. Sabe que agora eu vou precisar desse arrombado. Olhar pra cara dele, todo mano, o cenário tá lutado. Sabe que é fraco, sabe que a velha venda desde ser meu tempo. Sabe que por tempo nós falamos mandamento. Olhei pra sua cara, minha palavra continuaria elemento. Sabe, esse é o freestyle mais macabra. Olha pra sua cara, moleque, não me encara. Peraí, tu sabe na conduta. Vou olhar na lupa, tira a mão da lupa, louca açúcar. Levanta a mão aí, meu filho, isso é só pra chegar, tá ligado? Satisfação. Vira. Elemento, né, mano? Eu acho que tá. Eu venho do Rio, represento, eu sou um avatar. Pega a visão, né, mano? Cê sabe, não se esqueça, não. É o ar e fogo, eu represento. Sua letra tem bom. Então cê tá ligado, criticou. Cê falou de estrada, né, menor? Só que você sabe que eu sou a favor do conta. Enquanto a sua cara feia, eu não vou ter dó. Feio, mano, você sabe que eu faço de freestyle. E o ódio hoje ele me consome. Parece que tá longe, feio. Pega tua visão, né, mano? Por isso você sabe de tudo, tá rimando? Já tu sabe, tô representando. É que tá feio, por isso que eu tô gastando. Baixa, família! Bagulho é o seguinte, pra um só, com muita vontade. Para quem gostou das imagens de Apera lá! Para quem gostou das imagens de Fui! Certo, certo? E tudo que vai! Zona Leste, eu nunca pedi nada pra vocês. Coloca essa mão pra cima aí, por favor. Aí, na maior humildade, meus amigos. Tá parecendo que nós tá na Premier League, que os caras, tá ligado? Vem pra rimar e o pessoal tá aqui, ó. Partida de tênis, tá ligado? Galera, só ó, partida de tênis, os caras. Fica assim, ó. Agora é parça, papo reto. Dá uma situada onde você colou hoje, pessoal. Uma humildade, fala pro seu parceiro aí do lado. Fala pro seu parceiro do lado, fala, parceiro. Você pegou a linha vermelha, pegou o trem. Desceu em Itaquera, louco. Olha onde você tá, irmão. Você não tá em qualquer lugar. Você tá num lugar, parceiro. É que é Rio Grau. Então você tem que dar tudo da energia que você puder, parceiro. Mas dá pra começar pra ver se vocês estão vivos mesmo? Vamos ver, falar pro pessoal que o bagulho tá pegando fogo aqui, mano. Todo mundo vai responder, tenho certeza, mano. Quem tá batendo a bola, grita o quê? Solta o bicho de novo, solta o bicho de novo. Aí, vem, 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 vem. E se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, vai grita hip hop. Hoje eu sou do piloto, então pera lá. Pera lá, eu pego e boto no cordão pra ficar elegante. Pega a visão, meu mano, sabe que eu chego no pique. Pera lá, eu boto no cordão pra ficar elegante. Combina com o drip, tem que eu. Meu mano, cê sabe que eu faço plantar. Hoje eu tô ligeiro, eu tô em SP. Batalha do LED, represento o Rio de Janeiro. Então, pega a visão, meu mano, eu faço chacina. E a tua cara lá é feia, porque eu acho que tá batida. Foi tipo minha rima, mano, na tua cara. Sabe que eu faço plantar. E eu já disse que isso só, só palavra. Então pega a visão, meu mano, cê sabe que eu mando essa punch. Não foi batida, que o fim da tua vida foi um avalanche. Eu não deixava, eu não deixava, eu não deixava, eu não deixava. Rimas em 3, 2, 1, rima! Pérola de lá, tu sabe que o legado é um mistério de lalá. Tu sabe que eu sou filho desse ventre pra atuar. Vou respeitar minha história, eu sou filho de Oiá. Isso é fato, tu sabe que é legado. Olhei na sua cara, você diz que vem do SJ. Tu sabe que agora é RJ Fight. Olhei pra sua cara, tô na fight de combate. Tu quer falar de louco, falar de gatonê? Me chame S-Bag, ó, Titanic.
Na vitória, eu honro meu legado, eu honro a minha história. Eu sou filha de Ombari, eu sou filho de Angola. Família, tá de graça pra gritar hoje. Na humildade, não estamos cobrando nada. Os MC tá precisando de uma energia. E você não veio pra almoçar, tenho certeza, parceiro. Você veio aqui pra jogar aquela vibe, certo? Vamos de terceiro round agora? Quem começa então? Quem começa? Você começa. 4-2-2-2. Certo? E vocês, meus amigos? Fica bom, vai, cruza o braço, mano. Isso aqui é uma energia, vocês estão em casa. Vai pro reto. Fica à vontade, vem com nós pra gritar mesmo. Grita na hora do parceiro aí, mano. Incomoda, tu. Tá ligado? Vamos lá. Quatro versos de união, pra salvar também nação, pra salvar o meu irmão, que tão dentro da prisão. Tô olhando a cara dele e fazendo construção. Gastação, tu tá beleverado diferente. Vai bater de frente, eu que sou e apontente. De prisão, né, mano, você sabe que eu sou contestado. Se tu não sabe, eu fiquei lá 1 ano e 7 meses privado. Então acabou, faço de frio, pelos amigos presos, só quanto liria. Então, cê sabe que eu estalo, eu batalho contigo enquanto estado pra quebrar o chateado. Me chame de verdito e você que quer me ao combate, 4 anos assassinado pela preta, humildade, isso é foda. Tu sabe na sessão, tu entra dessa feira. Tu já viu a bicha preta, vem com tua cadeira. Foda-se, bicha preta, meu mano, não esqueço. Então olha pra mim, eu converso, eu também sou preto. Cê sabe que isso aqui é zica, uma batalha de sangue, não tem vitimismo. Não é vitimismo, é culpa do sistema. Que olha para a pele e fala que anúncio do meu que correu e atira a bala. Eu sei contra o sistema, só que mano, eu sou bem constante. Depois eu sinto. É preto mais brilhante, brilha a favela. Preto mais brilhante, fugir da tela. Se for verdade, moleque da galera. É igual Nelson Mandela, lutou por ele e morreu sem ela. Fugir da cela, é mano, sabe que é papo todo. É voadora, capoeirista, eu sou besouro. Entendeu, meu mano? Cê sabe que esse papo é sem curva. E hoje acaba com a tua lupa. Tu acaba com a lupa. Olha, moleque, agora eu vou botar meu canho na rua. Sabe, moleque, tu sabe verdadeiro. Olhei pra sua cara, tu que é preto de... Tu veio com o canil, tu sabe que isso aqui não é caô. Olha pra mim e fala que os cachorros chegou. Então pega a visão, eu sou sujeito homem. É era dos gorilas, sou tio fruto e tu pode. Mas aí, só um de vocês, tá ligado? Vocês rimaram demais, mas só um de vocês dois vai pra próxima fase, né, irmão? De fato na batalha, né, irmão? Esquece. Todo mundo decidiu? Não. Tchau. Por ali de rima, barulho, quem gostou das rimas de Apelola! Confortável, diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Tio Fio! Tio Fio para a próxima fase, mas muito, muito barulho!